Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo! Beleza, galera? Bom, nesse vídeo de hoje eu vou fazer, né? Uma farm de osso. Nada a ver mesmo, né? Porque eu vou precisar, né? De uma farm de osso. Pelo menos. Pra poder conseguir osso. Farinha de osso. Pra poder plantar minhas coisas, que eu preciso muito. Tá, deixa eu ver o que eu tenho aqui agora. Deixa eu ver. Eu tenho 5 funil, um barril, 23 baús que eu peguei no nosso último episódio. Todo esse item aqui eu peguei no nosso último episódio, galera. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou fazer bem aqui mesmo. E agora? Eu não tô lembrado, acho que é assim. Bota aqui. Bota aqui. Calma aí. Aqui assim. Bota outra. Pronto. Bota aqui assim. Calma aí, opa. Calma. Não, parece que eu tô fazendo uma coisa errada. Calma aí. Deixa eu quebrar isso aqui tudo. Acho que eu tô fazendo muita coisa errada. Noturno vem na montanha. Oxi. Não sei qual montanha. Rápido. Acho que os caras estão fazendo alguma coisa. Tá. Aqui, vamos fazer tudo de novo agora. Bom, vai ser aqui mesmo, vai. Acho que eu já sei agora. Acho, ah, me lembrei. Coloca aqui. Agora um barril. Pronto. Barril do Chaves. Coloca o funil. Coloca, vira pra esse lado. Coloca aqui. Calma aí. Aqui. Aqui. Pronto, tá pronto. Só tirar esse baú aqui que eu botei errado. Beleza? Eu vou pegar algumas sementes aqui, né? Vamos pegar aqui umas sementes pra poder colocar lá em cima. Vamos lá. Não tem nem semente. Beleza, então. Quando eu pegar aqui, bora ver se funciona. Eu não escutei nenhum barulho. Calma aí. Deixa eu ver. Calma aí. Deixa eu ver. Tá funcionando! Ah, mano. Tá funcionando. Nossa. Ah, tá funcionando. Deixa eu colocar aqui. Nossa. Tá funcionando. Que legal. Opa. Deixa eu pegar essa farinha de osso. Nossa, que legal! Mano, isso aqui vai nos ajudar muito na nossa série. Isso aqui vai ser muito importante, essa farm. Nossa, oxi! O Noturno aqui! Tá me batendo! Oxi! Para! Ele não fez isso, ele fez eu gastar à toa aqui! Sai, Noturno! Ô, sai! Toma! Vou te matar! Sai, Noturno! Oxi, do nada ele veio aqui me matar, oxi! Do nada, sai! Matei! Oxi, do nada ele veio aqui. Oxi, velho, do nada. Ele veio aqui e me deu TP. Oxi, o que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui nossa. Uma mob trap. Vamos fazer nossa mob trap. Não, não vai ser o suficiente, não vou ter muita pedra. Mas eu vou acelerar o vídeo e pegar um monte de pedra. Vou ter que acelerar o vídeo. Daqui a pouco eu vou acelerar, mas primeiro eu vou fazer um bocado de coisa. Acelerar o vídeo. Deixa eu ver se eu tenho pedra. Não, não tenho não. Tá, vou acelerar o vídeo aqui. Mano, é sério, se faltar pedra, não vou fazer isso aqui não. Vou fazer essa mob trap ainda não. Se sobrar pedra, né? Eu acho que 64, um pack não vai dar certo. Não vai dar pra poder fazer tudo. Aqui assim, aqui. Opa, fiz errado. Perfeito. Tira isso aqui. Coloca aqui. Calma aí, foi errado. Calma aí. Pronto, agora sim. Agora, eu vou subir aqui em cima aqui. Deixa eu pegar uma comida. Pronto, subir aqui em cima. Coloca aqui 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Perfeito. Quase morri, velho. Eu tô limpando toda essa área aqui pra poder ficar um meio plano, que eu quero fazer novas construções. Eu quero também chamar os meus amigos também pra poder morar comigo, porque se eu morar sozinho aqui, se eu morar sozinho, pois é. Porque se eu morar sozinho aqui vai ser meio chato, sem nada, sem ninguém poder me ajudar. Eu vou construir tudo sozinho. Só vamos, né? Vamos lá cavando, cavando, vamos cavar. Vamos cavar, vamos lá. Tirar toda essa terra daqui. Calma aí. Deixa eu consertar aqui. Pronto. Deixa eu tirar toda essa terra daqui. Aqui vai ter novas construções e também novas farms. Deixa eu tirar toda essa terra daqui. Tirar toda essa terra. Prontinho. Tira toda essa terra daqui. Terra é muito ruim. Calma aí.
Opa, tira isso, tira essa terra, pronto. Vamos lá tirar toda essa terra daqui. Tira isso, tira. Vamos lá acelerar o vídeo. Pronto. Ainda bem que o vídeo tá acelerado, senão assim vai ser mais fácil. Beleza, vamos pegar agora mais um pouco de pedra. Isso aqui vai ser muito bom pegar bastante pedra. Então eu peguei dois ferros. Peguei dois ferros, né? Eu não sei porque eu fiquei tão feliz com os dois ferros, né? Mas tudo bem. Mano, gente, é sério. Eu encontrei aqui uma piscina de lava. Uma piscina de lava aqui. Alguém deixou esses itens aqui cair no chão, velho. Mano, eu vou guardar no baú, velho. Eu vou esconder esses itens. Eu vou esconder. Bom, galera, eu vou ficar por aqui. Espero muito ter gostado. Abraço, seu amigo ProBlancins. Até o próximo dia. Tchau!